Você já bebeu água hoje? Se você não bebeu, beba. Água é tudo na nossa vida. Água é muito importante. Só não é mais do que Jesus, né? Então beba. Eu quero começar mais um vídeo. Eu acabei de terminar um. É que eu não sei ainda uma maneira da gente ganhar dinheiro sem trabalhar. Não aprendi ainda, de jeito nenhum. E eu já estou preparando o vídeo para sábado. E vou nem pedir uma baguete de comer o quê? De calabresa. De calabresa. E antes disso, eu quero fazer uma salada de fruta aqui com vocês. Meu nome é Eliane. Quem grava para mim é Ivoneide. Olá, pessoal. Peço a você que se inscreva, deixe o like, comente, compartilhe. Eu vou usar nessa salada duas laranjas. Agora, essa laranja da Páscoa Fina, ela é maravilhosa pra gente chupar. Elas são cheias de caldo. Agora, pra tudo encascar, é o Deus nos acuda. Aí, eu vou usar duas laranjas, esse mamão, umas duas ou três bananas. Abacaxi. Um pouco de abacaxi que tem aqui dentro, ó. Eu vou perguntar uma coisa pra você. Por que que você nunca se inscreveu no meu canal? Você até assiste, mas não se inscreveu. Sabia que hoje é o dia? Pois é. Hoje é o dia de você se inscrever e deixar aí pra gente um like. É o mesmo que curtir, né? Não sei quem foi que falou assim. Ah, foi Expedita. Ela disse: eu falo que nem você diz, né? Deixa um like. É o mesmo que curtir, né, Bis? Eu disse: é. Eu esqueci, gente, que eu tenho essa tábua, ó. É vidro. Quem nos deu essa tábua, Ivoneide? Você se lembra? Sim, irmã Marisa. Foi irmã Marisa, né? Gente, eu estava aqui pensando aqui com os meus botões. E eu pensei, eu disse, gente, eu vou para casa da irmã Marisa, se não tiver muito caro, e vou levar esse estrogonofe para ela. Porque ela disse que tem vontade de comer minha comida, né? Como muitos de vocês. Irmã Marisa, ela está no meu canal desde o começo, desde antes da pandemia. É tanto que a irmã dela, né, Deus recolheu, e ela era linda e maravilhosa como a Bisa, né? Ela era fofinha como a Bisa. E a irmã Marisa deu quase toda a roupa dela para mim. A irmã Marisa é chegando o vídeo e ela compartilhando. Eu sei que você faz também, gente. Olha, preste atenção, gente, eu não tô aqui dizendo que uma pessoa faz e o outro não faz, não. É porque eu sei, eu tenho um grupo e aí eu vejo assim que ela, que cai o vídeo, né? Eu acho que até antes de mim, porque hoje eu me esqueci de compartilhar o vídeo lá no meu Instagram e também no meu status, né, do WhatsApp. Aí, irmã Marisa, ela mandou essa tábua. Só, irmã, não é nova, mas eu quero te mandar. Gente, eu tô limpinha, viu? Sou pobre, mas sou limpinha. Troquei a blusa. Ah, não confundi, né? Fiquei com o mesmo calção que Chiquinha me deu, Francisca. Francisca, não fica brava porque eu fiz essa brincadeira de Chiquinha, tá? E eu não uso muito ela porque faz um renque-renque, me dá uma gastura, né? Mas eu amo, tá guardada, não dei a ninguém. E hoje eu disse, não, eu vou cortar na tábua que a irmã Marisa deu. Então, meu povo, eu ia pra casa da irmã Marisa. Ia. E tinha como ir? Não tinha. Eu não sei se porque hoje é feriado, né? Dia da criança. Eles pediram 110 pra ir. Então, gente, eu vou pagar quase o preço de ir pra praia
Para ir ali é muito caro. Então eu falei para ela, ainda não vai ser dessa vez. Ela disse, mas Deus vai preparar. Glória a Deus, amém, eu né? Eu falei, eu creio. É, Deus, ele me presenteou com você aí do outro lado. E eu vou dizer uma coisa a vocês, gente. Eu sou tão feliz por ser amada, por ter vocês. É tão gratificante, é, né? Eu deixei aí no quando eu gravei, né? Eu disse assim, o que você faria quando o que você me... encontrasse a Bisa, né? Encontrasse. E aí as pessoas disseram muita coisa, né, Vaninha? Sim. Disseram mais ou menos o que aí? Eu gritaria de emoção, eu abraçaria a Bisa. Nossa, foi muito... Outras não sabia qual seria a reação, porque é a vontade de muitas pessoas te conhecerem pessoalmente. Lindas, lindas vocês, viu? Gente, isso é uma satisfação muito grande. Não tem preço, né? É verdade? Não tem não, Ivaneide. Não tem preço não. Tem coisa que existe como o amor, a amizade. Não tem dinheiro que pague. De jeito nenhum. Daqui a pouco eu volto quando eu cortar mais outra coisa, tá? Meu povo, eu quero contar aqui uma historinha. Assim, algo de quando eu era pequena. É, minhas irmãs adotivas, elas moravam aqui em São Paulo. Quem conhece minha história já sabe, né? É Edith e Nazaré. Ó, gente, eu trouxe a faquinha que o Expedito me deu, nem usei. E aí, elas chegaram lá para as férias. E tinha muito mamão. Sempre tinha mamão. Eu até vendia mamão, não era escondido. Já falei para vocês, né? A banquinha, né, Bisa? Aí, Madrinha Nazaré disse assim, mamãe, eu vou fazer uma salada de fruta. Era outra coisa, gente, que eu não conhecia. Pra mim, salada era de tomate, de folha, né? Mas salada de fruta, eu não conhecia. E eu fiquei olhando ela fazer. Ela colocou mamão, laranja, tudo isso tinha no nosso pomar, no nosso quintal, né? Banana, lá em casa tinha. Lá, não plantada nessa época. Tinha que minha mãe tinha comprado, né? E ela pegou laranja lá fora, pegou mamão, não sei se goiaba. Eu sei, gente, que ela cortou tudo aquilo. E elas tinham maçã, eles trouxeram a maçã, colocaram ali dentro. Depois ela regou com leite condensado. Gente, foi a primeira vez que eu comi. Salada de fruta. E que eu falei, Jesus amado, existe tanta coisa que eu não conheço, né? Nesse mundão de meu Deus. E essa salada de fruta foi uma delas. Eu não sabia. Assim como também, gente, eu não imaginava que a gente soubesse fazer pão. Já disse a vocês, né? Uma baguete dessa. Mas, menino, do jeito que lá em casa era, né? Que tinha tudo que a gente quisesse. Era só dizer a papai que ele comprava, né? Que ele comprava a massa, a farinha, tudo pra gente fazer, né? Mas eu não sabia, gente. Eu lembro que minha irmã adotiva, que ela também foi adotada, chama Georgina, né? Ela fazia bolo na boca do fogão. E, assim, tinha uma forma que tinha uns buraquinhos, Ivaneide. Nossa, que interessante, né? Assim, tinha uma forma de buraco no meio, como a gente... Forma normal, né? Forma redonda. E em cima delas tinha uma tampa. Quem conhece, já viu e sabe dessa forma que eu tô falando, né? Deixa aí nos comentários. Essa forma, ela tinha uns buraquinhos e você podia colocar brasa em cima. Nossa, que era pra isso. Aí colocava um carvão embaixo aceso, não muito forte, que era pra não queimar o bolo. E em cima colocava outras brasas em cima daquela tampa, que a forma era tampada. E o bolo assava. Nossa, legal. Eu né? achava, nossa, eu não sei quem ensinou pra minha irmã, né? Aquela minha irmã, mas era uma coisa divina. Mas eu não, acho que eu nunca me botei a fazer bolo. Eu fui inventar de fazer bolo quando eu já estava casada. Aí eu fui inventar de fazer. Mas eu fico pensando assim, meu Deus, por que eu não sabia fazer pão nessa época? Verdade. Não era? A gente comia pão. Mas só tem um tempo, né? É. Tudo tem um tempo. É isso mesmo, Ivoneide.
A gente comia pão no domingo, passava os filhos da tia Cessé, os rapazes, eles passavam vendendo no caçoar, né? Um jumento, um caçoar cheio. Um era pão crioulo, que o povo chama lá, né? É um pãozinho que tem duas bandas. Parece pão sovado. E o outro era pão... pão francês. E no outro caçoar era só pão doce. Pra mim só devia ser só aquilo. Ô, pão gostoso, gente. Muito bom aquele tempo. Só que eu fico imaginando. Porque eu não era sabida. Né, gente? Porque eu não era sabida, que nem agora. Tá fazendo eu as coisas, né? Pão pro meu pai, que eu ia ficar muito feliz. Fazer aquele pão pra eles, né? Pra gente comer ali. Aí o nosso café da manhã, o nosso de jejum, ficava por conta do cuscuz, da macaxeira e também da... Eu digo assim, quando o pão acabava, né? Mamãe tinha uma lata, essa lata grande de panetone, vocês sabem qual é? É, acho que foi as meninas mesmo que levaram pra ela. Ela aproveitava, né? Sim, aí ela colocava pão. Colocava hoje, a gente ficava comendo, né? Todo dia dava um pão, né? Eu já disse a vocês, meninos e meninas, meu povo desse Brasil varonil, que mamãe, no dia da feira, mamãe comprava os pão doce, que também tinha, né? No dia da feira, comprava os pão doce. Como no nosso sítio não tinha banana nanica... Nossa, Bisa, não tinha. Não, não tinha. É, e tinha, não tinha. tinha banana maçã... que eu disse que foi aquela, né, teve o cacho de banana, né, tinha banana maçã e eu acho que só era isso. Eu não me lembro de lá ter outra banana não, gente. E mamãe chegava e trazia banana e pão doce. Olha só, gente, criança tem cada coisa, né, e eu amava comer aquele pão com banana quando a minha mãe chegava da feira. Pega a banana pra mim, lembra? Que eu contei aqui já faz muito tempo. Mas eu sou dessa, eu conto de novo. Eu sei que vocês gostam da história. Minha mãe, ela me adotou. Adotou essa minha irmã que eu disse que fazia bolo. Que o nome dela é Georgina. E adotou um garoto. Mamãe deu um pão pra mim. E um pra Edmilson. E uma banana para cada um de nós. Menina, era cada lapa de banana desse tamanho. Não tem uma banana nanica aqui. De nanica só tem um nome, né? Aí eu olhei pro pão do meu irmão, era um pouco maior. Eu e minha boca de tramela. Minha boca de sacola. Ai, aí eu disse, pra Edmilson, mamãe dá um pão desse tamanho. Pra mim é um pãozinho pequenininho. Ô, Eliane, você não devia ter aberto a boca. Por que minha filha não ficou quieta? Ou não comeu a língua com pão e banana? Mamãe disse, não se preocupe que eu vou lhe dar o resto dos pão para você comer. Era um tabuleiro assim, gente. E ela botou na mesa. Disse, coma. Pode comer. Eu disse, não, mas eu não queria tudo isso. Cala a boca. Coma. É porque eu queria só uma... Coma. Caladinha. Nem o meu eu consegui comer. Faça alguma coisa a pulso pra tu ver se você consegue. Não dá certo. Menina, aquele pão começou embuchado, o terceiro bocado em diante. Primeiro que eu tava com medo daquela bagaceira de pão que tava na mesa, né? E foi embuchando e foi embuchando. E a minha mãe me ensinou a regra do bom viver. Desde ser zoiuda. Né, vocês entendem, né, com todas as palavras de uma mãe, né, ela chegou ali num cantinho com Chico Doce, né, o chocolate quente e conversou comigo. Mas não foi bem feito? Tinha que eu fazer uma coisa dessa? Porque tem coisa que a gente é melhor ficar com a boca calada, né? Você não tem o que dizer, fique quieto, pelo amor de Deus. A Ivoneide já riu muito, sabe, ela gargalhou. Eu não sabia que ela ia fazer uma coisa dessa, mas ela fez. Ela riu muito. Aí, vocês se lembram que eu contei que Ricardinho também, meu filho, ele disse que aquele prato de canjica não dava...
Por que que eu não dava um grande, eu só dei um pequeno? Quer dizer, a árvore, a fruta, ela não cai longe do pé, né? E aí também, como minha mãe conversou comigo, eu também conversei com ele. Conversei mesmo, sabe? Que conversa bem? A coisa boa é essa, você tem um menino, aí você... Você faz justamente o que fizeram com você. Brincadeira, gente. Olha, eu vou usar esse leite condensado que Sabrina me deu. Ela não é de tudo a culpada de eu comer essa salada de fruta com um pouquinho de limão e leite condensado é de Maria Nazaré, da minha irmã adotiva. E foi ela que me ensinou. Eu não vou pôr muito não, gente. Eu vou pôr só um pouquinho, olha. Gente, Senhor meu Deus, eu lhe peço, Jesus. Tem misericórdia de nós, Senhor. Tem misericórdia da minha alma, se ela chegar por aí, Senhor. Não deixe ela perecer, nem voltar. Pronto, gente, tá aqui, ó. Aí eu vou comer um tiquinho, pra mostrar pra vocês. Depois Jorge vai comer, mas não vou mostrar não, toda vez. Ah, mas Jorge, uma coisinha, eu já sei quem eu vou dar. Pavoninha. Ô, Glória. Gente, vocês estão vendo Cláudia. Tu achou que eu ia chamar Ivoneide, né? Essa Cláudia que vocês estão vendo agora é uma cachorra. Depois vocês vão ver outra, porque ela vai tomar banho e se perfumar, tá bom? Então, meu povo, essa é a Ivoneide. Olá, pessoal. Aí, diga aí, Ivoneide, se ficou bom, viu? Não tem como ficar ruim, né, gente? Não mesmo. O que você põe leite condensado não tem como ficar ruim, não. Muito bom. Que bom, né, Voninha? Depois daquele estrogonofe que a gente comeu, que foi aí no outro vídeo. Maravilhoso. Cacau! Ô, minha filha! Daqui ela dá conta do prédio. Cacau, vem aqui pra eu falar com você. Vem aqui! Cláudia! Aqui. Ô, mulher, olhe pra mim. Olha lá, a mãe falando com você lá. Cacau! Ei! Que negócio é esse? Eu vou comer. Gente, olha no nós estamos comendo. As taças. Isso aqui foi minha nora e meu filho, né? Que Rafael e Bruno que me deram no dia do... Aniversário. Aniversário. Pronto, gente. Agora eu volto só na hora da baguete, viu? Lembrança da minha infância e um beijo pra você, viu, Madre Nazaré? Lembrem que eu comprei um pacotinho desse, né? Aqui tem... Quanto mesmo, Boninho? Acho que é 125 gramas. 125 gramas. Pronto. Vou usar dois ovos, tá? Aqui eu coloco só a clara, a gema eu ponho ali pra... né? Pincelar. Pronto. Uma. Duas. Três. Quatro, cinco. Vamos dizer que é 5 colheres de sopa rosa. Ou, quer dizer, rasa. Aí você vem com um assim, olha. De sal. E a chuva continua, né, Bia? É, minha filha. Já a gente já tá até apreensivo. Então tá chuva. Aqui não enche, mas tem outros cantos que enche, né? Aí, ó. Você vem com 3 colheres de terra, quer dizer, de açúcar demerara. Ai, isso. Então, gente. Aí você dá uma misturada, certo? No ovo, azeite, sal e açúcar. Aí você vem com um copo de óleo. Oh, de água calma, morna. Gente, um copo desse de água morna. Certo? Aí mais uma mexida. Uma colher, olha, de fermento em pó. Só isso. Gente, aqui tem 5 colheres de sopa de farinha de trigo. Que é o equivalente a essa medida aí, das medidas que o Expedita me deu.
botar mais uma. São duas já, né? Rocha, para para a terceira. Essa aqui é a quarta, gente. Agora eu vou meter a mão na massa. Vou pôr no restinho até a gente dar o ponto. Colocando aqui o restinho. Gente, eu tô na dúvida de novo se é a quarta ou é a quinta. Mas eu acho que é a quinta, né? Hoje é quinta-feira. Tô trabalhando bastante. Mas eu acho que é a quinta com boquinha dessa. Foi sua chave, Cacau, que caiu? Menina, pelo amor de Deus. Se tu fosse um humano, pense numa bicha fuxiqueira. Agora, meu povo, eu tô trabalhando com a massa, conversando aqui com ela. Tá bem bonita, né? Uma conversa ao pé do ouvido. Só ela e eu e ela. Quando for na hora de eu rechear, abrir para rechear, aí eu volto com vocês. Aliás, eu vou cortar as coisas para vocês verem, né? Meu povo, aqui está a massa das nossas baguetes, que eu quero que dê pelo menos duas pequenas. Aí eu vou cobrir. Ela tá um pouco com frio. Daqui a pouco eu volto, tá? A baguete não é que nem o pão, precisa ficar muito tempo, né? Não, 20 minutos no máximo, só o tempo de eu cortar os apretrechos. Olha aqui, meu povo. Eu ralei porque eu achei que fica melhor ralada. Ó, já cortei azeitona preta, azeitona verde. Agora vou cortar esse tomatinho e já vou rechear. Vou abrir a massa e rechear e pôr no forno. Porque eu sou dessas. Gente, eu coloco. Não é muito não, é só um jeitinho. Um arremedo de sal. Pronto, meu povo. Vamos tirar aqui um pouco do ar. Pega a balança que Benedita deu, quer dizer, Expedita deu. Olha aqui, meu povo, eu dividi a massa certinho, porque agora eu tenho balança. Ó, que chique, né, Bisa? Então, o mesmo que deu esse... Deu outro. Deu esse aqui. Obrigada, viu, minha amiga? Olha. Certo? Agora bora lá, trabalhar. Gente, o forno já está ligado em 180 graus. As formas já estão, né? É, as formas já estão meladas de óleo. Já estão untadas. E eu estou aqui... Trabalhando na massa, né? Trabalhando na massa. Porque eu não sou padeiro, mas... Põe a mão na massa, eu né? Boto a mão na massa. Agora vamos rechear a bichinha. Gente, eu tô achando até que tem recheio demais. É que você ralou, rendeu mais, né? É, mas menino. Bora lá. Com as azeitonas verde. Todas maduras, né? É, tá madura. E, gente, a chuva... Não cessa, né, Bisa? Não cessa, continua aí. Eu tenho mais ou menos mais de 2 horas de chuva, graças tem? Graças a Deus, né? Acho mais de 2. Tudo dá graça. E quer saber... O calor também continua. Tá bem abafado, né? Bem abafado, gente. Agora, quem foi que falou comigo assim, Bisa? A senhora não gostava de orégano. Eu também não gosto. E agora tô vendo que a senhora tá botando orégano. Pelo amor de Deus, quem foi? Ah, quem foi? Deixa aí nos comentários. Não é o problema de eu gostar. É que tem umas coisas que vai, e esse tempero, né? Acho que não assenta sem ele. Aí você faz um tipo de uma costura, sem linha e sem agulha, mas dá certo.
com os dedos. Aí tu bota a costura que você fez mal amanhada pra baixo, e né? Bota pra baixo. Dá uma encracadinha aqui, certo? Aí a gente faz... Não, primeiro eu vou passar o ovo, depois eu passo lá a faca. Aqui, gente, ó. Certo? Sobrou 100 gramas de cada um. Mas sobrou, certo? Eu guardo pra outra coisa. Agora vamos colocar nossas azeitoninhas. Isso dá um sabor todo especial, né, Bruninho? Muito bom. Muito bom. Tendo muito, assim, tipo, pro povo, assim, no feriado, pedir as encomendas, né? Então, faça as suas coisas em casa. Tá chovendo. Tem muita coisa que tá fechada hoje, né? Os bichinhos vão se molhar todinho pra entregar. Pronto, meu povo. Tá aqui as duas. Agora eu vou melar um pouquinho com ovo. Aquela gema de ovo que eu deixei, né, no começo. Pronto, gente. Já chega de ovo. Agora a baguete a gente faz assim, né, ó. Dá cortes, uns, né, cortezinho. Certo? Agora vai pro forno que já tá quente. Assim que ficar pronto, a gente vai partir. Voninho e Jorge com um pedacinho e a gente encerra esse vídeo, tá bom? Como ficaram? Ficaram belíssimas, né? Lindas. Ficaram muito lindas. Eu dei uma queimadinha no meu dedo, mas coisa de cozinheira. Cozinheira sempre tá dando uma encostada, passadeira de roupa no ferro. Por aí vai. Muito bom, né? Aqui eu tenho 5 xícaras de farinha. Eu vou deixar a receita aí, porque sempre, descrição, faz, né? Sempre que eu faço, né, eu gosto de deixar a receita. Às vezes eu me esqueço, gente. Mas eu vou deixar a receita direitinho aí. Soltou. A gente só passa... Só passa óleo, viu, gente? Aqui. Tirar o outro. Eu quero dizer assim, ó, que aqui não tem farinha de trigo. A gente só pincela... Um pouco de óleo, né, Vaninha? Sim. Lindas, né? Não tá bonita? É maravilhoso. É 30 e pouco uma dessa. Exatamente. Certo? Eu não tô vendendo não, gente. Eu tô dizendo que lá no mercado... Comprar na padaria, R$30. Na padaria, no mercado. Vamos partir aqui. Pra gente ver quem é quem. Ai, é que o Jorge disse que quer de queijo. Gente, como tá ardendo. Passa a paneira. Agora, um gozudinho. Ficou bom, não ficou, Jorge? Vale. Olha aí, gente. E aí, Jorge, o que você diz? Maravilhoso. Tá bom, essa é de presunto e queijo, né? Presunto e queijo. E essa daí é a que a Voninha pediu. Calabresa maravilhosa, pizza. Tá boa, fia? Muito boa. Então, gente, esse é o nosso vídeo de sábado. Eu espero que vocês gostem. Se gostarem... Né? Curte, comente e compartilha. Faz tá bom? Um lanchinho de noite. Se não quer fazer uma janta, faz uma bagunça. Pois é, um lanchinho desse é da hora, né, Jorge? Maravilhoso. Tchau, um beijo. Deus abençoe. Bom sábado, bom domingo aí.